Olá, amigo da Náutica louco, louca por barco. Eu sou Guilherme Códia e estou aqui a bordo da Real 40 Cabriolé, num lugar bem mais ou menos, num dia bem mais ou menos. Brincadeiras à parte, estou na Ilha Mais Bela, que eu inclusive tanto amo, e tenho o prazer de aqui em Ilha Bela, entre Ilha Bela e São Sebastião, testar uma Real. Nunca testei uma Real em águas paulistas e esse prazer está ocorrendo justamente com essa Real 40 Cabriolé. Foi aí levada a São Paulo, apresentada ao público paulista no São Paulo Boat Show, fez sucesso e realmente o público paulista está gostando. Essa é uma das que já estão aqui em Ilhabela, uma Real 40 Cabriolé equipada com dupla motorização Mercury a diesel de 350 HP. Existem várias opções, 5 opções de motorização para esse modelo, entre gasolina e diesel. Eu já naveguei alguma coisa, vocês vão saber de performance, como vocês esperam, querem ver, tudo isso no final. Mas os detalhes eu vou dar durante esse teste, o teste da Real 40 Cabriolé em Águas Paulistas, direto aqui de Ilhabela. Canal, Águas Abertas, e você vem comigo para navegar nesse belo barco. Então vamos contar um pouquinho no detalhe como é que funciona essa estrutura, esse aproveitamento de volumetria da Real 40 Cabriolé. Obviamente, a plataforma de popa, né, vista pelo drone, mostrada em detalhes com a sua geleira, pia, churrasqueira, etc., o famoso espaço gourmet. Ambas entradas, chamo sempre a atenção, entradas largas, dá para você passar, não atrapalha ninguém que está sentado. E aí nós temos o que eu até comentei no lançamento desse barco com o Paulo Tadeu, quem comanda a operação da Real Power Boats. Falei, Paulo, você tem um duplo cockpit. E é isso que eu quero mostrar para vocês agora no teste. Esse cockpit, essa praça de popa, que está literalmente mais a ré, né, mais a popa, e tem esses dois bancos, são dois sofás, não dá para chamar de banco. Ele tem um encosto largo, o assento largo, o encosto aqui tem uma altura boa, ó. Uma coisa para você ficar assim, área molhada, bem descontraído. E aí, essas pessoas ficam de frente, então uma interação perfeita. Quem quiser entra e sai direto com acesso à popa por ali, e aqui entra e sai para a popa e já faz o acesso ao resto do barco. Aqui, uma parte fica permanentemente protegida pela targa, que é como se fosse um bonezinho virado, né, apontando a ré com duas fitas de iluminação LED. Então ajuda também para você ficar curtindo a noite. A mesa, ela pode ser retirada, tá com esse espaço totalmente livre, mas ela não pode ser rebaixada. Isso é uma coisa fixa. Vai se alimentar, vai provavelmente aperitivar, você tem toda essa área. Ladeando essa área, o que que a gente tem? Aqui, e é um dos pontos altos do barco, geleira funda. Por que um dos pontos altos? Porque o barco tem várias geleiras espalhadas pelo convés. Isso é primordial. Aqui, chave de bateria e tomada de cais. O circuit breaker, né, para você, se você tiver uma queda disjuntor da chave geral. Aqui direitinho. E aqui a famosa lixeira, né? Então você fala, mas como assim uma lixeira? Porque tem o tubo, a lixeira está lá embaixo, com o saco de lixo, você joga o copinho, joga a latinha, joga aqui, abriu, não precisa ficar com aquela lixeira, aquela sujeira, fica tudo lá embaixo e depois é recolhido
pela casa de máquinas que a gente vai ver depois. Embaixo deste do assento, a popa, esse que está na minha frente, nós temos aqui um conjunto com dois alto-falantes e um subwoofer, assim como na distribuição do som há os dois alto-falantes virados ali para a plataforma de popa. Claro, está fechado, a gente deixou assim para pegar esse sol, para mostrar inclusive nas imagens aéreas, mas uma capota, são duas capotas tipo Bimini que equipam esse barco. Essa aqui maior, que aí pode ser fechada, e a da frente que está desmontada fica aberta, ou você integra uma na outra, e toda essa área que vocês estão vendo aqui queimando esse sol literalmente vai ficar protegida. Então essa é a área de cockpit de popa. Do lado de cá, áreas para você guardar capas, jogos de almoço, cristaleira para colocar suas taças, os seus copos, e como eu já mostrei, posicionado o chuveirinho, ó, com boa pressão de água. A gente já lavou, já se o piso, ele esquenta menos do que a teca normal, mas com esse sol já de verão aqui de Ilhabela, tava quente, então já joguei tudo aqui. Com esse chuveirinho eu consegui molhar toda a popa na plataforma e todo o cockpit, até mesmo na escada lá na frente. Fazendo a transição, vou convidar vocês para avançar um pouquinho e vir para o primeiro cockpit, né? Porque eu considero que esse cockpit central, essa área de convivência, é a área principal, o mais a popa que esse barco proporciona seria o segundo. Aqui na entrada, circulação super larga, uma geladeira de gaveta numa mini cozinha adaptada aqui, que tem mais uma geleira funda, pia, uma pequena área de apoio e, claro, a geladeira que eu mostrei para vocês. Mais espaços para guardar muito mais copos. Aí você pode ter, como aqui, ó, taça alta, taça baixa, de champanhe, de vinho e vários outros tipos de copos, etc. Ou seja, todo o enxoval fica praticamente colocado nesse lado do barco. E aí, entrando, nós vamos ver depois aqui embaixo essa área operacional, então não vamos falar dela agora, essa abertura aqui e a da popa da casa de máquinas, um sofá em L. E para acompanhar e permitir essa passagem, uma mesa de aperitivo triangular. Então aqui você tem, se alguém quiser fazer uma refeição, um prato, dois, três, e precisa colocar uma banquetinha desse lado. Porta-copos em madeira, porta-taças aqui na beiradinha, pequenos detalhes formam esse cockpit principal, que faz a integração com o posto de pilotagem, que é um dos grandes chamarizes dessa cabriolé. Aqui que no cockpit central, que eu costumei chamar de cockpit número 1, primeiro cockpit, nós temos a boia circular, o barco é novinho, né? E o facho Holmes, que ainda precisa até terminar de ser instalado. Esse apoio, ele vem daqui. E essa abertura, ela dá acesso praticamente de visual, dá acesso visual ao fundo do casco. E nós temos aqui um tanque de água de 400 litros, o que é bastante razoável, bastante adequado para uma embarcação desse porte, e tanque de combustível de pouco menos de 600 litros. Vou arredondar, porque sempre tem um arredondamento a ser feito, em torno aí entre 500 e 550 litros, 500 utilizáveis em dois tanques separados que não são interligados, e o gerador, que é um opcional desse barco, e nesse barco aqui você tem esse opcional, o gerador ele toma o combustível deste tanque, a proa tá para lá, que é o tanque esquerdo, o tanque de bombordo. Então, em casos assim, é sempre bom ter os tanques conectados, mesmo que seja por um sistema de gravidade, para que você não tenha, às vezes, muito uso, muito calor, muito ar-condicionado, ou demandando ali a churrasqueira, você não está com inversor grande. Esse barco, o opcional dele não é um inversor grande, ele pode até ser, mas não é o caso dessa unidade. E aí você tem que ficar ligando o gerador para determinadas atividades, como, por exemplo, o churrasco e, claro, na maioria dos casos, o ar-condicionado. Então, esse tanque ele vai esvaziar mais rápido do que o outro, e você
tem aí um pequeno desbalanceamento de peso, mas dá para corrigir facilmente com o flap, não é um grande problema, mas talvez uma adequação que fosse interessante ter. Ajuda o proprietário, ajuda o tripulante, né, o marinheiro, e ajuda a todos a tomar, a ter sempre uma homogeneidade no consumo. Então os tanques estão ali, tanques bem instalados, todo o padrão de mangueira está perfeito, com mangueiras resistentes a chamas, não propagadoras de chamas, tudo instalado de forma adequada e, obviamente, o tanque de água com menos burocracias, vamos dizer assim, mas tudo no seu lugar, eu já vi ali bem fixado, um sistema bastante adequado. Vale só essa melhoria sobre a interligação e a possibilidade de um tanque se comunicar com o outro quando o gerador estiver instalado. Então, recolhemos aqui, fechamos aqui e a mesa vai rosqueada aqui. Olha só, uma das partes que eu já falei na apresentação desse barco que foi lançado, como né, várias vezes já relembrado, no Rio Boat Show, estava presente no São Paulo Boat Show, a grande área de cockpit com várias utilizações. E claro, um barco com 3,70 m, são 40 de comprimento, 12,31 m, 3,70 m de boca, uma boca larga, uma boca dá para perceber olhando aqui pela popa, de popa a proa, o espaço, a volumetria da 40 cabriolé, e estou aqui passeando, literalmente passeando, para vocês entenderem o espaço dessa plataforma de popa. Plataforma de popa tradicional, fixa, com essa área de deck molhado que vai para a água, que a Real tem em vários dos seus modelos já há alguns anos. A escada que dá acesso aqui, ela abre nesse sentido com 4 degraus. Opa, está com a trava, o que é muito importante, 4 degraus, vai abrir a popa, vai ficar do lado da plataforminha aqui. Vamos travar novamente. E dá para ficar bastante claro que você pode ter uma espreguiçadeira, você pode ter duas cadeiras, que é tipo cadeira de diretor, né? Aquelas cadeiras que você abre e fecha, e esse espaço fica bem utilizado com mais gente na água. O tradicional espaço gourmet, o que não é tradicional, né, são os acessos, mas eu vou mostrar para vocês depois. Então, o que nós temos aqui na popa? Uma caixa de gelo, e esse é um dos pontos altos desse barco, a quantidade de caixas de gelo. Então tá aqui, ó, tá com o detergente aqui, a pia e o grill, que nesse caso aqui é elétrico, e aí você precisa, fica a dica aqui pro estaleiro, quando instalar o grill elétrico, ter sempre a chave liga-desliga para quando você fechar, cortar a corrente e não ter o perigo de incêndio. Ou como opcional, esse é o opcional, você vem com a opção carvão, pega a mão, aqui embaixo, caixas de som. Chama atenção do detalhe aqui, ó, desse prolongamento da plataforma. Então você chega aqui, ó, você não tem a sensação de que o barco acabou, você ainda tem até um apoio aqui, né? Então parece besteira, mas quem está usando vai sentir essa diferença, esse detalhe aqui da plataforma que se amplia para poder ter esse espaço maior e o acesso a esse que eu chamo de primeiro cockpit. Faz a passagem e aí temos uma proa alta para valorizar o pé direito da cabine, principalmente do camarote de proa, e o solário tradicional, né? Porque é tradicional, você tem o acolchoado, está dividido em dois lugares, um custo de cabeça não muito alto. E aqui já é comum, né? O encosto. Um apoio para você ficar deitado ou sentado como você quiser. Para-brisa, folha única, é quase que esportivo, praticamente não é utilizado, mas isso a gente vai saber por que também. Por que um para-brisa que praticamente não é utilizado? É um quebra-vento e dá um toque esportivo, mas
O outro tchan desse barco é justamente o posto de comando, mas a gente fala disso já já. Aqui, como opcional, os porta-defensas, nós estamos aqui com 4 defensas. A gaiuta tradicional da proa, claro. Na área operacional, nós temos, o que é muito legal, o chuveirinho para lavar a âncora na subida. Isso é muito bacana, ponto positivo. Barco como esse merece. Guardar direitinho, né? Do mesmo jeito que a gente pegou. Os dois cunhos, comando aqui do guincho. Guincho também controlado ali. Eu fiz a ancoragem dele ali do pôr de comando. Uma proa bem lançada, um acesso razoável aqui à proa aqui. Se você tiver alguma coisa para que ela escape, até aconteceu com a gente aqui, escapou um pouquinho. Você tem que fazer esse acesso aqui com o pé. Então já não é tão fácil, mas tudo bem. E aqui, obviamente, a caixa de âncora, que ela abre para os dois lados aqui, ó. Então mesmo com a âncora embaixo, ó, você consegue abrir. Bem grande, tá espaçosa, tá direitinho, do jeito que tem que ter, com o dreno lá no fundo. Então, interessante, inteligente, porque ó, vocês viram, tô com a âncora embaixo, passando aqui a corrente, não tem problema. Quando a âncora tá em cima, a corrente continua passando aqui, ela vai abrir do mesmo jeito. Outro detalhe, o espaço reservado para o guincho rebaixado aqui. Então o guincho está protegido, está dentro de um nicho não coberto, mas a cabeça do guincho está na mesma área do deck, ninguém vai chutar. Excelente sacada. O que eu posso comentar aqui, as luzes de navegação estão bem posicionadas. Nós temos o cunho de meia nau e um pouquinho mais ali atrás, próximo da aleta, um pouquinho para trás da meia nau, os bocais de abastecimento. Essa lancha está equipada com 2 motores 350 diesel, com rabetas Bravo 3 Mercury, com um hélices 23. Então o barco está ágil, o barco está andando rápido, está andando fácil, está leve. Essa é uma opção que o estaleiro dá, poderíamos ter hélices 25, mas esse proprietário falou, olha, eu realmente ando com o barco bem carregado, ando com o barco com aí a lotação praticamente máxima, 14, 15, 16 pessoas. Então, menos uma coisa para forçar os 350 diesel, que tem um excelente torque. Nós estamos andando com ela, o barco é incrivelmente leve, muito ágil. Parece que você está andando num barco bem menor, de 27, 28 pés em termos de agilidade. Proa embaixo, ela não levanta a proa. 11, 12 nós já tem esteira, aí o motor já fica mais leve. Um pouquinho mais de manete, ela vai muito bem, tá realmente, tá aquilo que a gente esperava. Como eu disse, um barco que carregado, com os motores, etc, e os acessórios, pesa mais de 10 toneladas e meia, 10,7 toneladas. Então um barco que ele pede uma motorização pela volumetria que ele apresenta, porém que entrega muita agilidade. Vocês viram logo na abertura, fiz a abertura aqui. Por quê? Porque é o lugar que eu mais gosto, é o lugar que mais chama atenção, entre tantas outras coisas, desse barco. Um degrau. No segundo degrau você já está na altura do comando. Dá para reparar claramente que num barco targa, num barco aberto, é um diferencial. Você está literalmente em um pedestal. Bancos separados para 2 pessoas, sim. Um painel baixo, um para-brisa baixo, que serve praticamente como um quebra-vento parcial, claro que eu estou aqui alto, mesmo se você não tiver minha altura, repito, tem 1,95, vocês sabem disso, né? Referência de altura, então você está um pouquinho mais baixo, está um pouquinho mais baixo, a visão para a proa, a visão lateral, e claro, a visão à popa é excelente. O barco, inclusive, na navegação, isso pode ser reparado nas imagens aéreas, navega, ela quase não levanta a proa. Não dá para dizer que não levanta, porque é impossível o barco na hora da saída não levantar. Mas é como se ela não levantasse.
O barco navega num trilho, mas eu vou falar de navegação depois, nas conclusões, falando um pouquinho dos números, e vocês vão ver os números no final. Mas a posição é de gala. É você se sentindo assim num conversível, literalmente na sua cidade de praia. Você pode apoiar o braço, o barco é leve, barco manobra muito leve, tem até que ficar esperto de tão fácil que ele responde e de tão leve que ele responde. Você manobrar, fazer uma curva fechada aqui, ó, desse jeito no dedo, ou seja, a relação do casco, a relação do equipamento, do opcional da direção hidráulica, funcionando muito bem. E um painel que eu não posso dizer, é um painel bonito, é um painel ajeitado, tem o que precisa ter, pode fazer uma configuração diferente. O que eu não gosto muito é o formato de como a botoeira ela é sinalizada. Eu gostaria que a botoeira fosse sinalizada de uma forma mais fácil de entender. Não está difícil, mas não é todo mundo, você tem que se acostumar a ela. Tá? Aqui o equipamento de som, o gerador, que inclusive vocês não estão ouvindo, está ligado. Tá? A gente ligou aqui para fazer esse teste de ruído, teste de casa de máquinas. E aqui nós temos as telas, que podemos ter um Raymarine, é um equipamento que é utilizado para embarcações com um comando só. E o proprietário optou por ter duas marcas. Então tem um Raymarine, tem um Sinrad, e nesse Sinrad aqui ele faz toda a integração com os motores. Então faz toda a parte do Vessel View da Mercury aqui nesse Sinrad. Comando do flap está ótimo, a posição de pilotagem é excelente também, a forma como você sente a ergonomia. Tem aqui um pequeno apoio para o pé. O controle aqui do Axios, do Skyhook, né, da ancoragem satelital, está fácil. O joystick está aqui, está fácil. Você pode operar com essa mão aqui enquanto você olha. Você pode operar com essa mão enquanto você olha a popa, a proa, tanto faz. E os comandos estão super à mão. É realmente muito agradável de pilotar. O que tá um pouquinho ruim aqui, ó, você tem o mic do VHF aqui do lado, não tá ruim, mas o VHF aqui embaixo, ó, sacrifício para você olhar. Então não gostei da posição do VHF, poderia estar numa posição muito melhor, muito mais operacional e fácil de operar aqui em cima. Aqui nós temos as presilhas, nós tiramos a capota para mostrar para vocês melhor, mas seria uma segunda capota que fica parada na frente. Só que quando ela está aberta, ou seja, ela não está sendo usada, ela fica aqui na frente e aí tira um pouco da visão. Então você tem um cockpit com uma visão excelente, porém se a capota frontal estiver para frente aqui, ela fica em cima do frame, do para-brisa. Eu não gostei do jeito que ficou e de qualquer forma tínhamos que tirar para mostrar para vocês na visão aérea. O volante é escamoteável. Aqui do lado tem um porta-treco, ó. Tá tudo guardado aqui, as capinhas, tá vendo? As capinhas dos equipamentos, bem profundo, dá para colocar bastante coisa, e um porta-treco também aqui com escoamento para água. Descendo, o detalhe do acesso à proa, que é outra coisa que chama atenção nesse barco. O que que ela tem? Bom, de cara tem dois acessos a uma geleira que se comunica. Aqui dentro, inclusive, tá um balde com várias taças, etc. Lembra que eu falei? Um dos pontos altos. E para o uso brasileiro, uso tropical, eu gostei muito disso, falei lá no Rio de Janeiro, geleiras espalhadas e até mesmo a grande escada, uma das grandes novidades do barco, utilizando essa possibilidade de você ter mais gelo, mais bebida disponível, etc. E em pontos estratégicos do barco. A escada é enorme, então aqui ó, o acesso, vocês já viram esse acesso fazendo. A trava está aqui. Abriu. Existe um ponto aqui que encaixa no guarda-mancebo e o acesso fica liberado para esse solário tradicional de proa, com o assento que reclina, etc. Então um barco ó, volumétrico, vocês estão aí atrás, eu estou aqui na frente, estou apresentando tudo isso. Essa circulação, ó, nós estamos ancorados na frente de uma praia aqui em Ilhabela, debaixo desse solzão, vamos dizer, essa lua, que eu vou até arrumar aqui, ó, fica bonitinho. E um barco muito bem aproveitado, como eu disse, com duplo cockpit. Já já nós vamos conhecer cabine e a área operacional lá embaixo. Estamos agora
como dá para perceber, dentro da área de cabine, da área íntima da Real 40 Cabriolet. Esse é um dos layouts. O estaleiro, assim como oferece 5 opções de motorização, oferece motorização propulsão pé de galinha, centro rabeta, como é o caso aqui, e adapta o projeto sem perder funções hidrodinâmicas, né? Como o princípio, inclusive o hidrolift, que é uma das grandes pegadas da navegação, da navegada da Real, dos barcos da Real. Você pode optar por algumas opções. Você quer o quarto de um jeito, de outro, você quer emendar aqui ao invés da dinette, mas eu vou mostrar para vocês como está. Essa que é bastante básica, foi uma das versões apresentadas pela primeira vez no Rio Boat Show e foi a versão escolhida por esse proprietário, que ele já está usando. Então, onde eu estou aqui? Eu estou numa cama, que sim, por que eu estou rindo? Porque, na verdade, é um camarote, né? Então você fala, é uma cama, mas aonde que está a porta? É que a porta, ela não é tradicional. A porta tem aqui a travinha, é uma porta de correr, e aí, fechando, duas folhas, e você trava aqui embaixo, você faz com que a tal cama, que parece ser uma cama comum, vire um camarote. Então a gente abre aqui, solta, trava novamente para não bater, não bateu durante a nossa navegada, ficou aberto. Aqui atrás você tem TV, armários, espelho, a famosa gaiuta, acabamentos aqui, luzes indiretas, vou acender aqui para vocês verem agora, em LED, etc. É uma cama bastante larga, não muito comprida, dá para perceber, ela não é muito comprida, mais uma pessoa de 1,80m se vira bem aqui, na verdade duas, e você também tem sempre a opção em camas de proa, para quem usa barco sabe, fazer a utilização na diagonal, né? Você fica um pouco na diagonal, aproveita mais espaço quando a cama é triangular. Ladeando a cama, nessa área central, nós temos essa cozinha, que para mim, numa 40 pés, tá de ótimo tamanho, tem aqui geladeirinha, tem até a adega para os vinhos, micro-ondas, o painel elétrico geralmente fica nessa área, então fácil aqui para você virar gerador, chave geral, etc, ligar, desligar tudo, ventilação com iluminação, porém, essa é a única ventilação, é uma vigia grande, compatível com uma 40 pés, mas é a única. Agora que nós estamos aqui, por exemplo, sem ar-condicionado, aberta, eu não tenho praticamente mais nenhuma circulação de ar além da porta. Então eu não tenho a vigia do lado de lá e eu não tenho as vigias aqui. Então eu recomendaria o estaleiro, apesar do barco estar muito bonito, eu não faço avaliação, olha as linhas estão isso, estão combinando com aquilo. No meu gosto, a linha está bonita, cada um acha de um jeito, eu não estou aqui para avaliar gosto, mas para mim, eu acho que está com uma janela harmônica, todo um casco harmônico, e eu acho que as vigias como essa, tanto que essa aqui está instalada, não quebrariam essa harmonia. Então, recomendo a instalação. Nessa área, com o pé direito bastante alto, aqui é uma claraboia. Não tenho, é muito inteligente, está passando aqui toda a luz, mas passa o calor que vem do para-brisa. Mas eu não tenho a ventilação. Do lado oposto, que é o lado direito, boreste do barco, áreas complementares de armários, as saídas do ar-condicionado e uma área de dinette que eu já vou mostrar para vocês. Essa porta, do lado da cozinha, nos leva ao banheiro. Então esse barco tem dois camarotes, o principal tá ali na meia-nau, já vou mostrar, com três camas, uma casal e uma solteiro, e o banheiro com box fechado, ducha embutida, o vaso ali muito bem posicionado, boa área de banho, o box fechado aqui não está instalado, mas a instalação está pronta, provavelmente o proprietário ainda não instalou, pia e ali sim uma vigia para ventilação como a da cozinha. Armários, espelhos e pendurador de toalha, porta fechada, acesso é com degrau, pé direito é muito bom. E agora, mostrar para vocês, sejam muito bem-vindos, a Master, ao camarote Master da Real 40 Cabriolet. Logo na entrada, essa cama de solteiro. Fica próximo da janela, da iluminação e, ocupando a área de meia-nau propriamente dita, uma cama de casal com 2 metros de comprimento, saída USB, tomadas e uma iluminação por janela, também sem vigia, mas com iluminação natural. Esse pé direito aqui é muito bom, na 40, não é um pé direito fechado, um pé direito que te aperta, que te dá claustrofobia em cima da cama, e essa opção então de pernoite para 2 pessoas lá na frente e mais 3 pessoas aqui na meia-nau em camas.
na sala, eu vou mostrar para vocês a opção da dinette, que é essa formatação aqui, com mesa de refeição. A mesa está aqui. Tem aqui a trava. Duas pessoas, uma coisa íntima. E que, se você pedir, o opcional... o opcional já está pronto. O encaixe aqui, ó. E uma cama, que eu diria, de um adulto pequeno ou de uma criança, complementando 6 pessoas no pernoite, na Real 40 Cabriolet. Vamos falar um pouquinho da área operacional. Um grande barco em volumetria, um grande barco em aproveitamento, várias novidades na área de deck, na área de pilotagem, né, o bom casco navegador da Real, mas agora é hora de mostrar a área operacional. Então, aproveitei, até já tomei assento, para vocês verem que tem muito espaço, a tampa abre fácil, dá um ótimo acesso para essa manutenção. Eu tenho aqui, ó, como vocês estão, podem ver, ó, bastante espaço para entrar aqui, acessar parte elétrica de motor, acessar trim de rabeta, parte hidráulica, parte de flap, um pouco mais estreito, mas isso é normal numa 40 pés. Nós temos 2 motores 350 diesel aqui, são motores um pouco maiores, então o acesso central aqui, ele não é ruim, mas obviamente não dá para ser perfeito, é pelo tamanho do barco, porém isso é compensado por um excelente acesso lateral e o acesso traseiro que a gente pode ter, e vocês vão ver nos detalhes quando eu mostrar aqui dentro. Os filtros estão aqui em área de destaque, não é assim o melhor lugar quando alguém vai descer, a primeira coisa que a pessoa quer, se ela não é muito alta, ela passa pela cabeça dela pisar no filtro, mas obviamente que esse cuidado tem que ser tomado, é um cuidado do operador. E nós temos uma instalação elétrica com baterias dentro de caixas, porém receptáculos abertos, que são ali, esse barco tem uma bateria para cada motor, 2 baterias de serviço e uma bateria para gerador. Então nós temos aqui, de um lado, as baterias de serviço, de outro lado, bateria de motor e aqui do lado, a menorzinha bateria de gerador. Máquina do ar-condicionado, boiler centralizado, um gerador aqui também centralizado, está aqui um Onan Cummins centralizado aqui, bem acomodado. A casa de máquinas inteirinha na parte frontal de antepara, que vai para a área social, e na parte superior, mas não no entorno, ela está muito bem forrada com o tecido termoacústico. Então, no teto e na antepara, que vai para a área, que divide a área social, está tudo em ordem, está tudo muito bem instalado. Não há o revestimento, só para constar, dá para ver aqui, ele não existe na área de entorno. Há luzes, 4 luzes, 2 desse lado, 2 daquele lado, para dar iluminação na casa de máquinas. Elas não parecem ser de LED, seria melhor que fosse. Não vejo nenhum problema de instalação nas conexões hidráulicas, elas parecem todas feitas de forma adequada. Aqui atrás, no meio dos motores, 2 bombas de porão de 2000 com automáticos independentes, 2 automáticos independentes. A buzina está instalada aqui dentro, então na hora de buzinar você vai ter uma ressonância forte, deve ter um som alto, uma corneta grande, mas está dentro do barco, evita pegar água, a gente sabe que buzina estraga muito por isso, mas está dentro do barco, depois a gente dá uma testada. E todo o resto com bastante espaço de manutenção, não vejo problemas nas conexões que estão abaixo de linha d'água, parecem todas adequadas, tanto da linha elétrica como da linha hidráulica e linha de combustível. Aqui, como tem espaço do lado do boiler, nós temos aqui capas, então está usado como depósito, capas e essas almofadas aqui, que são as almofadas, eu vou mostrar para vocês aqui na área aqui em cima. Como eu disse, a mesa do cockpit de popa, ela não rebaixa, porém você pode retirar. Então você retira, guarda ela, pode até ser aqui ou lá dentro, e você coloca essas almofadas e faz com que essa área de cockpit de popa se torne um enorme solário semi-coberto ou totalmente coberto se você abrir a capa. Então, o que dá para falar dessa casa de máquinas? É uma casa de máquinas bastante honesta, ela tem o que tem que ter, ela está bastante arrumada, ela não está bagunçada, ela usa os itens que eu estou vendo de conexão, de elétrica e de hidráulica, como eu falei, adequados, um espaço
de motor normal entre os motores, mas para manutenção excelente no entorno e na parte de trás, inclusive para acesso das rabetas. Dá para perceber que nenhuma das instalações aqui, ó, onde eu estou falando, onde eu estou apontando, elas estão apertadas. Todas você tem acesso fácil. E chama atenção para vocês, a gente mostrou lá em cima, ó, aqui é o duto da lixeira. Então quando você joga ali o lixo, ele vem para essa caixa, pode ou não estar com o saco de lixo, e dessa caixa leva tudo para fora, uma lixeira retangular de bom tamanho e alivia aquela sujeirinha chata do uso do dia a dia. Beleza? Leve de carro, só dá pra testar o casco mesmo, mas ó, entendeu?
gente está falando, e é por isso que a gente testa nossas conclusões. Bora navegar! Real 40, cabriolé em águas paulistas. E algumas das conclusões são: primeiro, o barco navega muito. O barco navega reto, pro embaixo. Extremamente ágil, acho que deu para perceber isso durante o teste. Um barco volumoso, um barco aí com um deslocamento total de 10,7 toneladas, com essa motorização a diesel, pode receber uma série de equipamentos, de opcionais. 400 litros de água, quase 600 litros de combustível, está bem montado, bem dividido, dá um prazer de pilotar. Essa escada ajudou muito nessa integração com o Solario, então às vezes quem não ia para o Solario, que achava meio chato, meio difícil, agora você vai para o Solario, é quase que uma passagem, né? Muda o deck, mas a passagem é incrivelmente facilitada por essa grande escada. E claro, de onde eu estou falando para vocês, posto de comando, no pedestal, parece que você está pilotando um barco com fly numa lancha Sport Targa. Os dois cockpits, a divisão, né, dos cockpits, o espaço. No ponto de vista de utilização, o barco recebe aí uma nota altíssima. Então foi uma performance muito adequada, os números estão aí na tabela A, na sequência, inclusive os números de aceleração, não esquecendo que há mais 4 opções de motorização, a gasolina e a diesel, e também a opção de propulsão pé de galinha. Sendo assim, durante o teste vocês viram os comentários que eu fiz, os positivos, os pontos a melhorar. Fiz esse resumo para vocês entenderem bem, mas como eu esperava, o barco parece Cadillac andando, fácil, visão completa de todos os lugares que você está, manobras ágeis e seguras, proa reta, mesmo acima de 30 nós. Gostei muito, eu acho que as coisas a melhorar, as dicas de melhoria estão fáceis, estão simples, mas muitas melhoras nessa cabriolé 40, sucesso do estaleiro, muito bom ver mais barcos como esse, mais barcos da Real, navegando também aqui nas águas paulistas. Eu sou Guilherme Cordia, capitão de testes, responsável pelos testes do Grupo Náutica. Me despeço aqui e com a nossa equipe, que muito nos ajudou hoje nesse teste da Real Cabriolé, ou melhor, Real 40 Cabriolé. A gente se vê na próxima navegada, no próximo teste.